só roqueiro, não. Você é o quê, cara? Eu sou baiano, cara. Porra, tu é roqueiro. Não, eu sou baiano, velho. Sou baiano. Eu não levo baiano. Mas tu não é roqueiro? Sou não, eu sou baiano. Não? Sou baiano, sou com vocês. Pede que é, leão, certeza que não é roqueiro, não? Não, sou baiano. Não é roqueiro? Sou baiano. Tá no show do Sepultura e não é roqueiro, não? Não, sou baiano. Beleza.